Santa, dois pés como um boi de trina. Essas árvores, é semelhante ao pé de pê, só que vem da flor roxa, da flor vermelha. São muito lindas. Espero que a população respeite essas mudinhas tão pequenas hoje, mas quando tiver grande, ela vai dar muito orgulho, muita felicidade a pessoa passar por aqui e ver essas árvores, que são flores vermelhas muito lindas. E espero que a população respeite as árvores e muito obrigado a todos.